Pega agora aí e calça os pés com a preparação do Evangelho da Paz. Como é que é? Paulo falou, calça aí os seus pés com a preparação do Evangelho. Quando Paulo falou isso, ele olhou para o soldado, olhou para a igreja. O soldado romano, quando ia para a guerra, a sua sandália aqui, ela era uma tira de couro, depois vinha uma placa de metal, e depois vinha outra tira de couro. Porque o arraial era um campo de barro com mato, aonde ele se juntava para guerrear. Então ali sempre tinha pedaço de faca, de lança, de espada e de flecha. Então aquela placa de metal, ao pisar, Jean, ali as pessoas não seriam, não machucariam o seu pé. O soldado não machucava o seu pé. Quando Paulo olhou para o soldado romano, ele falou, então a igreja tem que calçar os seus pés também, com a preparação do Evangelho da Paz. Sabe o que Paulo quis dizer com isso, pastores, Deus e irmãs? Ele quis dizer que tem muito crente hoje que vem para a igreja e é mais ou menos assim, ó. Ai, Rafaela, hoje Deus vai revelar meu problema, hoje Deus vai me dar o carro. Aí Deus não fala nada. Então daí para aquele irmão, ele sai meio frustrado, dizendo que o pregador era gelado, o pregador era seco. Aí ele vai lá e no caminho da igreja dele, da casa dele, tem mais 5 igrejas. Ele para de porta em porta. Eita, Deus vai revelar, então vai ser aqui. Aí Deus não revela. Aí ele para lá, eita, Deus vai revelar, vai ser aqui. Aí Deus não revela. Eita, até a hora que ele come algo estragado, irmão, e ele que era um soldado bacana, começa a manquejar na presença de Deus, porque ele começou a pular igual macaco de galho em galho. Crente de verdade, irmão, não sai atrás de revelação, de profecia. Jesus disse que ele pede e recebe, que batizado, que Deus recebe. A palavra de Deus está aqui, querido. Toma desse rolo, Jesus, e a boca vai falar para você. Pessoas que outrora andavam bem na presença de Deus começam a manquejar porque começaram a comer comidas estragadas. Jesus preparou um pastor, um anjo, o anjo da igreja para te ensinar. E você quer dar ouvido a um, a outro, eita, irmão, olha aqui por mim, porque irmão é fácil, vai, revela, revela, revela. Aí tantas pessoas hoje assim, ah, não, quero, rapaz, eita, revela, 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 revela. Irmão, estamos pulando de galho em galho atrás de revelações e profecia. Quando Jeremias disse nas suas lamentações, no capítulo 3, e assim no livro 9, põe a tua boca no pó, talvez assim haja esperança. Deus usou Jeremias dizendo, Jeremias, escreve aí, clama a mim que eu vou te responder, sabe qual é o segredo? Abre a tua boca e dá glória, querido. Abre a tua boca e dá glória.